Bom, vamos lá. Nesse vídeo prático, eu vou te ensinar como você vai fazer para conectar seu celular no Wi-Fi da GoPro. Muito simples. Você vai clicar aqui do lado no botãozinho, no único botão que tem logo abaixo da logo da Hero 11. É, sua câmera vai ligar. Você vai deslizar aí seu dedo. Deixa eu só alinhar aqui de cima para baixo, certo? Deixa eu tentar dar um foco melhor para vocês aqui. Eu vou escurecer um pouco a imagem. Para vocês conseguirem ver as configurações que eu estou vendo, beleza então vai arrastar o dedo para a lateral vai em preferências aqui tem conexão sem fio e a conexão sem fio aqui pode estar ligado ou desligado no seu dispositivo na primeira opção tá ela tem que estar ligada aí beleza e aqui embaixo tem que estar conectado dispositivo logo abaixo tem gopro quick é a primeira opção. Aí tá aqui, instale o aplicativo da GoPro Quick no celular para concluir a configuração. Deixa a câmera ligada e siga as instruções do aplicativo. Beleza? Então já baixei o aplicativo aqui, chama Quick mesmo que o é que i k, tá? Basta baixar ou na Apple Store ou na loja do Android. Então aqui já tem o o botão conectar uma GoPro e ela vai começar essa busca. Pode acontecer nesse sincronismo aqui de não funcionar, tá? Dela de não encontrar. Aqui já deu certo, encontramos a sua GoPro. O procedimento é muito simples, é bem básico mesmo. Eu já vou conectar aqui só para você ver e no final eu vou te falar o que você vai fazer caso não reconheça a sua câmera. Aqui já está conectado e logo aqui embaixo você consegue mudar o nome da GoPro. A minha GoPro vai chamar Go Hero Parts. Go Hero Parts. Para você que não sabe, nós temos uma loja aí onde tem diversas câmeras e acessórios para a GoPro. Vou deixar o link aqui embaixo. É goheroparts.com o site. Beleza? E aqui, definido como Go Hero Parts. Ela está sincronizando aí. Vou aguardar um pouquinho. Lembrando... Uma informação importante é que a câmera só se conecta em um aparelho. Se você conectar em outro celular, automaticamente ela desconecta deste aparelho aqui, tá? Não sei a data que você está vendo esse vídeo, pode ocorrer alguma atualização, mas no momento que eu estou gravando esse vídeo, é basicamente isso. Ela deu um erro aqui, tá? Nenhum aparelho foi encontrado. Eu vou tentar conectar novamente e caso não der, a gente faz um outro procedimento. Muito normal esse erro acontecer. Excelente acontecer exatamente no vídeo que eu estou ensinando para vocês, porque ensinar de um, de um método que dê certo é muito bom, né? De primeira. Não foi possível conectar a câmera a GoPro. A gente faz o mesmo procedimento: desliza o dedo para baixo, vai em preferências, vai em conexões sem fio, é, conectar dispositivo e aplicativo Quick. Vou clicar em tentar novamente essa tela aqui tem que ficar aberta na GoPro para que reconheça aí a câmera um problema comum que dá é que o seu Wi-Fi aqui em cima no celular pode estar conectado na sua casa e para reconhecer é importante que ele esteja conectado no, no Wi-Fi da câmera tá vendo aqui tem Bluetooth mas nós temos um Wi-Fi da câmera aqui que normalmente costuma aparecer Vamos aguardar aqui, ver se a configuração pega. Ele está sempre atualizando aqui, né? Ainda não apareceu. Deixa eu retornar aqui para ver. Ah, talvez depois. Câmera encontrada, tá bom? Então ele deu um bugzinho aí, né? Já estava encontrada a minha câmera. Então eu, eu coloquei. Talvez depois e apareceu. Pode acontecer diversos errinhos, mas o procedimento é esse, beleza? Deixa eu dar uma olhada no Bluetooth da câmera. Muito importante que seu Bluetooth esteja pareado com a GoPro, tá? É, não sei qual a versão da sua câmera, mas pode ter tanto a rede Wi-Fi quanto o Bluetooth. No caso da 11 aqui, só o Bluetooth pareado resolveu o problema. Já na rede aqui, não apareceu a GoPro para mim. Na Hero 9 já aparece o Wi-Fi e o Bluetooth, se não me engano. Então assim, dependendo da sua câmera de 5 em diante aí que já conecta no celular, você tem algumas variações, tá? O procedimento foi esse, já tá 100% conectado. Eu posso entrar no aplicativo do Quick aqui e nós temos duas opções: Controle a GoPro ou Ver Mídia. Conexão realizada, apareceu na câmera aqui agora, lateral Vamos ver se vai entrar. Procurando novos dispositivos. Eu vou deixar esse vídeo rolando aqui para vocês verem é, ao vivo, digamos assim, né? Não ao vivo, mas assim, sem nenhum corte, sem nada. Todos os erros que podem acontecer entre o sincronismo da GoPro e do aplicativo. Às vezes você entra, já acontece. É de forma automática, você não tem problema nenhum e etc e também você pode entrar e acontecer essa série de problemas que está dando nesse vídeo que eu gravei para vocês. ó nenhum aparelho foi encontrado. Eu vou fechar tudo que a gente fez. tá bom, vou encerrar e vou tentar entrar novamente aí para a gente ver se conecta ou não. entrei no aplicativo, cliquei aqui embaixo onde está escrito goPro é, eu tô com uma perda de foco aí deixa eu dar uma mexida aqui pronto. Tem a GoPro aqui e aqui, né? Diz que a câmera já está conectada. Vamos ver aqui controle a GoPro para ver se faz o pareamento ou do contrário a gente retorna. Pronto, o pareamento foi feito, certo? Então, aqui tem. Conectaremos ao Wi-Fi GoPro para habilitar a visualização. Então, corrigindo ali atrás, com o Bluetooth a gente tem acesso à câmera, com o Wi-Fi ela passa o acesso à visualização vamos ver se vai conectar diretamente aqui ou se eu vou precisar fazer algum tipo de conexão para vocês verem também bom demorou um pouquinho apareceu esse erro aqui para eu tentar mudar é, a minha rede para 2.4g na câmera isso é muito importante todo modem de casa aí ele tem uma rede 2.4 GHz e outra 5.8 GHz. Então, na rede que você tiver conectado, tem que estar tá conectado na sua GoPro. Beleza? Então vamos lá, mexer nas configurações aqui, é, tentar em 2.4. Deixa eu ver se a gente vai precisar fazer essa atualização em preferências. Conexão sem fio. Aqui tá ligado, beleza. Só dando uma conferida aqui. Aqui embaixo tem banda Wi-Fi 2,4. Vamos tentar mudar para os 5 GHz e vamos tentar fazer essa conexão direta com o aplicativo da GoPro. Não foi possível. Vamos ativar de novo depois que a gente já fez essa mudança lá. Conectar aparelho, aqui ela já reconheceu com a mudança para os 5 GHz, ali, né? Vamos ver se o pareamento é concluído. Prontinho, o pareamento foi concluído. Então, o desfecho desse vídeo foi que a gente precisou configurar o Bluetooth, a gente precisou configurar o Wi-Fi para conectar aqui no celular e precisou conectar é, é, configurar o tamanho da rede aqui. Em configurações, a conexões sem fio, onde era mesmo? Só um minuto, conectar dispositivo, aplicativo. Quick eu já tenho uma aula ensinando isso aqui nas configurações. Obviamente, antes desse vídeo, a informação da câmera banda Wi-Fi tá bem aqui nessa configuração você seleciona aí 2.4 ou 5.0 para poder conectar com o seu celular e ter a visualização completa da GoPro e também aí é, ver as mídias que estão na sua câmera, beleza? Uma informação muito importante aí é caso se desconecte o seu Wi-Fi da GoPro, no caso como eu nomeei o meu Go Hero Parts, ele vai te pedir uma senha e talvez você não encontre essa senha, né? Então essa senha eu vou mostrar para vocês agora onde que ela está. Você vai ali em preferências, conexão sem fio, conectar dispositivo. Calma aí, volta. Volta, conexões sem fio, informação da câmera. Informação da câmera a gente tem o nome da câmera e a gente tem aí a senha logo abaixo. Então se não tiver conectando seu aplicativo na GoPro, basta você entrar no seu celular, vir no Bluetooth nomeado pela sua câmera. Obviamente, não vai estar a Gorilla Parts, colocar a senha que a minha é JJKX tracinho JFZ tracinho CZJ. É um trocadilho aí. É sensível a maiúscula e minúscula, tá? F aqui maiúsculo. E aqui nós vamos dar conectar. Pronto. O Wi-Fi da GoPro já está conectando ali em cima. Verificando a qualidade da conexão. Você pode fechar essa parte. A, a internet vai estar indisponível, é isso mesmo, tá tudo certo, tá? Você pode sempre conectar. No meu, pelo menos, aparece esse aviso. Então, vai ficar seu Wi-Fi aqui em cima conectado sem internet. Conectado sem internet, basta você entrar lá. Quando você clicar para ver mídia, automaticamente já vai abrir sua mídia aí. Pode ter dado outro probleminha aí de não estar tá conectado no Bluetooth, beleza? Então, assim, aí ó, abriu. Fechado? Aqui nós temos as mídias já gravadas e você consegue fazer tudo pelo celular. Linkado com a sua câmera. Então, nesse vídeo, eu te mostrei todos os problemas que podem acontecer com a conexão do seu Wi-Fi. Mais completo que isso, impossível. <coughs>